cozida aqui, que é pra fazer o purê. Tô machucando ela aqui pra poder colocar os ingredientes do purê. Eu tô usando essa concha que fica melhor de machucar elas. Olha aqui, na panela. Os ingredientes que vai no purê são ovos, 2 ovos, leite líquido e margarina, certo? Agora eu vou colocar os ingredientes que vai no purê para depois a gente finalizar no fogo para pegar mais gosto. Então eu vou quebrar aqui os ovos. Colocar os ovos. 2 ovos. Quantidade de leite. Vá botando aí que eu digo. Leite cozido. Tá bom. Botou margarina? Ainda não. Pronto, bota manteiga. Só pode tirar. Bota uma colher bem cheia. Uma colher bem cheia de margarina. Pronto. Agora eu vou mexendo aqui até... Pronto, já pode ir pro fogo. Aí o fogo termina fazendo o procedimento. Cadê o isqueiro? Vai, sim. Que é o feijãozinho, meu povo. Aí, ó. Tá temperado com bacon. O arrozinho. Só naquele jeito. Hoje quem tá fazendo a comida é a patroa, né? Aí eu tô aqui só dando as dicas porque... Foguinha do papai e a mamãe abre sessão, né? É porque a gente combinou assim, dela. Eu ia fazer, né? Mas eu queria que ela fizesse. Aí eu vou dando uma ajudinha, porque em questão de cozinha eu tenho mais experiência do que ela. Aí o processo aí é só deixar ferver e dar o ponto no purê, porque o sal já foi colocado na hora que a batata foi cozinhar. E depois que o purê começar a ferver, ele vai começar a borbulhar. Aí, concluindo aqui a farofa, a linguiça já tá quase no ponto, né? Aí eu faço assim, eu boto só o alho, tempero com alho. Cheirinho tá bom, viu? Não precisa deixar ela bem torrada, tosta não, que... Ela fica dura para comer quando ela esfria, aí fica dura. Pronto, já botei o alho, né? Bota um pouquinhozinho de orégano. Vamos ficar um cheiro forte de alho, né? E dá um gostozinho diferente. Deixa eu só pegar gosto um pouquinho. Um pouquinho de colorau, porque eu vou usar farinha branca e a gente não tem muito costume de comer a farinha branca, né? Tem muito costume aí, geralmente a gente gosta de comer a farinha amarela, por isso que eu tô dando um pouquinho de cor na farinha, porque a gente gosta mais de farinha amarela. Eu tenho aqui em casa, mas só que eu quero usar essa logo aqui, porque senão a gente acaba perdendo a farinha. Não vou botar sal por causa da linguiça, né? Que já é temperada. Mas se por acaso ficar sem sal, se alguém achar sem sal, aí bota na hora. Mas eu acho difícil. Eu acho que aqui já tá no ponto certo. Pessoal, mais um domingo, né? De almoço. Quero agradecer a todos. Que Papai do Céu possa abençoar a todos. Esse foi mais um vídeo, né? É, almoço em família. Tchau. E espero que tenham gostado do vídeo. É, compartilhe, deixe seu like, né? E que Papai do Céu possa abençoar a todos, né? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Deus quiser. Depois eu vou mostrar pra vocês um vídeo. Mais tarde eu vou postar ele. Vai ser um vídeo fazendo
a sobremesa, que é a cocada, né? Que eu fiquei cocada de fazer. Cremoso. Depois eu mostro pra vocês, beleza, galera? Okay. Tchau, fiquem com Deus. Tchau, fiquem com Deus.